Como é que é, família? Estamos aqui para apresentar o nosso trabalho, o trabalho que tem a ver com a segurança na sua residência. Temos aqui a atuação do nosso falso criminoso. Então, o cão mostra que a atenção que tem em garantir a segurança da residência, mesmo que a pessoa tente assustar o cão, ameaçar com objeto, ele está ali pronto para intervir. Não importa o movimento que a pessoa faça, o cão está ali para garantir que a pessoa não se faça presente dentro da sua residência. Aqui temos sim a observar que o cão mostra a sua pujança após o nosso treinamento, mostra que está preparado para garantir a segurança da residência. Garanta a segurança da sua casa com os nossos serviços. Não demore, diz que aí e vamos conversar.